Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Eu Sou Genial. Eu Sou Genial não se trata de apenas um canal, é também uma proposta que visa transformar um ensino meramente informativo em um ensino formativo e dinâmico. Este espaço que se inaugura hoje é, na verdade, um pedido de alunos, ex-alunos e simpatizantes, e são a vocês que dedico o meu trabalho. Desde já, peço a todos que se inscrevam no canal. Deixa aquele joinha de incentivo para que possamos continuar a produzir um material de qualidade. E sem mais delongas, vamos à nossa primeira aula. Eu sou o professor Evânio, essa figura linda que está aí na tela é o cara que vos fala, e vamos hoje falar da introdução ao estudo da química. Bom, o que é química? Na verdade, pessoal, química é uma ciência que estuda as propriedades, as transformações que ocorrem na matéria. E para entender melhor, vamos falar da importância da química. Bom, química e cidadania. Aprender química, assim como as demais ciências, nos propicia uma melhor compreensão de mundo. Em consequência disso, uma melhor qualidade de vida. Quanto mais se conhece, melhor se vive. É mais fácil exercer os nossos direitos de cidadãos e cidadãs. Vamos falar também dos aspectos da química. Bom, pessoal, a química possui uma linguagem própria. Pouco a pouco, nós vamos conhecendo essa magnífica ciência. Ciência, vamos entendendo que os símbolos podem representar elementos, fórmulas representam substâncias, equações representam reações químicas e etc. e tal. Vamos falar também do panorama histórico. Veja bem, pessoal, falando de história, não podemos deixar de mencionar o Egito Antigo, né? Assim como várias outras civilizações que também têm sua importância. Mas fazendo esse recorte histórico aqui, observe que os egípcios há milênios já se destacavam num processo de mumificação, né? Que atingiram um grau muito grande de perfeição. Os egípcios também dominavam argila, bebidas não destiladas, como cerveja e vinho, por exemplo, o vidro e uma série de outros fatores. Falando também dessas personalidades, não poderíamos deixar de falar de Tales de Mileto, que na Grécia Antiga, né, desde o século VI a.C., já afirmava que tudo provinha da água. A gente sabe hoje que nem tudo possui água, mas também sem ela não seria possível a vida, pelo menos da forma que conhecemos hoje. Um outro camarada, Heráclito de Éfeso, já afirmava que o fogo era a base de tudo. E a história testemunhou, né, durante muito tempo, a importância do fogo, a revolução, talvez a revolução tecnológica maior que esse mundo já viu, foi a descoberta e o domínio do fogo. Tudo mudou a partir de então. E a nossa espécie evoluiu até hoje, principalmente pelo domínio do fogo. E assim pôde construir ferramentas, instrumentos e aprimorar o nosso trabalho. E assim a gente evoluiu. E quanto mais evoluir? A estrutura básica da matéria. Bem, pessoal, na Grécia também, dois filósofos se destacaram, Leucipo e Demócrito, que no século IV a.C., já afirmava que a matéria era formada por pequenas partículas indivisíveis, que eles deram o nome de átomo. Lembrando que eles não fizeram experimentos, né? Apenas imaginaram, uma imaginação muito além da época. Um outro filósofo que merece destaque, Aristóteles, já afirmava que a matéria era contínua e era formada por quatro elementos: ar, água, fogo e terra. Essa teoria, pessoal, ganhou grande aceitação da comunidade científica da época e durou muitos anos, séculos e séculos. Falando também de outra etapa da história, a alquimia foi um período onde houve uma certa mistura entre ciência, misticismo, e essa coisa toda trouxe grande contribuição para a humanidade. Os alquimistas misturavam substâncias para produzir coisas novas que, na maioria das vezes, antes não existiam. E falando dessas personalidades,
não poderia deixar de destacar três delas aqui nessa página. Roger Bacon, que escreveu um livro falando sobre as propriedades dos metais mais nobres, principalmente a prata e o ouro, um livro que foi uma revolução na época, principalmente pelo ano que ele viveu. Outro alquimista que merece grande destaque e respeito é Nicolas Flamel. Esse aí, várias lendas o rodeiam, né? Ele também estudou muito sobre a transmutação dos metais, pois um dos objetivos era transformar os metais mais inferiores em ouro, né? Isso era chamado de pedra filosofal, e também buscava a produção do elixir da longa vida, que seria uma espécie de chá que, ao tomar, a pessoa teria uma vida mais longa. Não o tornaria eterno, mas ele viveria muito e muitos anos. Nicolas Flamel ficou muito rico, né, com suas descobertas, com seus trabalhos. Com isso tudo, ele criou hospitais, asilos para respaldar as pessoas mais necessitadas. E aí, no túmulo dele, né, ele deixou várias inscrições, várias simbologias dos alquimistas, e muitas pessoas achavam que ele tinha sido sepultado com alguns segredos, e que poderia ter sepultado também com ouro, né, já que uma das objeções dele era produzir ouro. E aí, os oportunistas, né, não perderam tempo e tentaram saquear o túmulo dele. Quando abriu o túmulo, disseram que não encontraram nada. E aí surgiu a lenda que Nicolas Flamel teria descoberto o elixir da longa vida, teria ingerido e está vivo até hoje, por aí. Um outro alquimista que merece aplausos da humanidade é o Paracelsus. Paracelsus é o cara que dedicou seu conhecimento à produção de medicamentos. Chegou a afirmar aquela célebre frase que a diferença do remédio e do veneno só está na dose. Continuando, da alquimia à química. A alquimia, sem dúvida, fez essa transição, né, até chegar no que conhecemos hoje como química. E um desses personagens é Andreas Libavius, que em 1597 escreveu um livro, Alquimia. Galera, esse livro, ele dedicava principalmente à separação de misturas, né, em substâncias mais puras. Olha que bacana. Hoje nós conhecemos como análise imediata ou apenas processo de separação de misturas, que em 1597, Libavius já esclarecia muitas e muitas dúvidas sobre isso. Um outro camarada é Robert Boyle, que em 1661 publicou o livro O Químico Certo. Galera, com esse livro, ele atacou fervorosamente as concepções aristotélicas dos quatro elementos, deixando claro que não fazia sentido entender a matéria daquela forma. E um outro camarada, que merece também todo o respeito da humanidade, é o francês Lavoisier, Antoine Laurent Lavoisier, que viveu no século XVIII e escreveu uma série de artigos, fez uma série de descobertas, mas escreveu uma lei que é célebre, né? A lei que talvez foi assim adaptada para uma linguagem mais popular e que é conhecida por quase todos, onde diz que na natureza nada se perde, nada se cria, tudo se transforma. Lavoisier foi tão ousado que ele chegou a afirmar que existiam 33 elementos, né? Isso na época dele, foi a concepção que ele teve. Chegou a afirmar que o oxigênio era o comburente do fogo. E para provar isso, ele acendeu uma vela e estava na presença da esposa dele, né, que era a sua assistente. Ele acendeu uma vela, colocou num prato e emborcou o copo por cima da vela. Quando o fogo que ali estava aceso consumiu todo o oxigênio do copo, que estava no interior do copo, a vela apagou. E assim ele mostrava para a humanidade que sem oxigênio não haveria fogo. E assim a gente finaliza a nossa primeira aula. Está aí a referência que eu utilizei para produzir esse slide. Sintam-se à vontade, se quiser confirmar, né? Estou bem respaldado por essas personalidades. E até a próxima. Valeu, pessoal. Tchau.